E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Ao infectar o secretário de comunicação da presidência, Fábio Weingarten, o coronavírus colocou Jair Bolsonaro e todos os que viajaram com ele para os Estados Unidos sob monitoramento médico. O fato inspira preces e reforça um diagnóstico. Reza-se para que Weingarten melhore e para que os demais integrantes da comitiva presidencial estejam livres do contágio. Suplica-se também para que Donald Trump e seu vice Mike Pence, que apertaram a mão do chefe da SECOM, não tenham sido infectados. Confirma-se, de resto, que a língua de Bolsonaro, acometida de imprudência crônica, precisa de uma quarentena. A língua do presidente, como se sabe, possui vida própria. Fala aos borbotões. Num encontro com empresários americanos, disse que o coronavírus não é isso tudo que a grande mídia propaga. Chamou de fantasia a doença que virou pandemia e dobrou os joelhos da economia mundial. Com esses comentários, a língua empurrou o presidente para algum lugar situado entre a irresponsabilidade e a alienação. Em qualquer das duas hipóteses, Bolsonaro estará longe da presidência séria e prudente que os mais de 57 milhões de brasileiros que votaram nele esperavam. Ainda não se descobriu uma vacina contra a patologia da verborragia presidencial, mas convém monitorar a língua. Mal comparando, ela vem atuando como uma espécie de ID que mexe diariamente no ego de Bolsonaro com a varinha da irresponsabilidade psicanalítica, trazendo à tona um lodo mental que deveria ficar no fundo da inconsciência. Boa noite.